nosso evento hoje é bastante significativo. Nós temos recebendo ontem o ação da BMG Log. Hoje nós vamos materializar esse recebimento. Isso faz parte de um projeto que nós vamos transformar esse ônibus no Hemocentro Móvel. Então eu gostaria aqui inicialmente de compor a mesa. Vou chamar aqui a dona Carolina Romina Vieira, presidente do Rotary Club de Itaquá. Por gentileza. Por gentileza, a senhora Nilson Campos, coordenadora distrital das Casas da Amizade. Por favor, dona Carolina. Aqui à direita da dona Carolina. Companheiro Celso de Camargo, governador eleito 2014-2015. A senhora Milene Ferreira Sanches, presidente da Associação das Senhoras Rotarianas de Itaquá. Companheiro Luiz Roberto Franco, RGD 88-89, representante do Colégio Governadores do Distrito 4.650. A senhora Ieda Aparecida Matos, governadora assistente aqui do nosso distrito. O companheiro Doval Uber, presidente do Rotary Club de Joinville. O senhor Marcos A. Harvard, diretor comercial do Porto de Itaquá. O senhor Alcides Bertoli, presidente da BMG Log. A irmã Cleusa Lucrécia Casazavani, representante do arcebispo de Joinville, Dom Irineu. O companheiro Odair Floriano, presidente do Rotary Club de Garupa. Nosso companheiro do Rotary Club de Itaquá. E vice-prefeito da cidade de Itaquá, representando o prefeito Sérgio de Aguiar, nosso companheiro José Oliveira Bernardo. E o companheiro Cláudio Veiga, presidente do Rotary Club de São Francisco do Sul. Esvela forte, vale do colosso, e o teu futuro.
pintado eternamente preço esplêndido, ao som do mar, à luz do céu profundo. Fulguras, ó Brasil, farão da América, iluminado o sol do novo mundo. Do que a terra, mais que a vida, teus e sonhos lindos campos têm mais cores. Nossos bosques têm mais vida, nossa vida e o teu seio mais amores. Ó Pátria amada, em tua madrada, salve, salve, Brasil, teu amor eterno seja símbolo. O lar marrom que os ventos estrelado, desde com verde louro desta flâmula, paz do futuro e glória do passado. Mas segues a justiça clava forte, verás que o filho teu não foge à luta. Entende quem te adora a própria morte, terra adorada, entre outras vidas do Brasil, uma pátria amada. Dos filhos desses sonhos, bandido, pátria amada, Brasil. Representando o Demilone, o nosso companheiro José, vice-prefeito de Itacoa, representando o senhor prefeito Sérgio Aguiar, eu quero, em nome desses aí, cumprimentar todas as autoridades, a todos os senhores e senhoras aqui presentes. Muito obrigado. Nós vamos dar início à nossa solenidade convidando o senhor Celso Bertoli para fazer a entrega do ônibus. Nós, da BMG Log, não podíamos nos furtar de um trabalho que está se iniciando agora. O ônibus é o começo, é a primeira pedra do projeto que o Rotary Club de Itapoá começa a caminhar. Vai precisar de muita gente, vai precisar de muito mais auxílio do que só o ônibus. O ônibus representa o começo, o início, e nós temos certeza que a sociedade de Itapoá e da região, comandada pelo Celso, em 2014-15, nós vamos conseguir fazer com que mais e mais pessoas possam ser beneficiadas desse primeiro gesto. A Carolina e ao Celso, cumprimentando os dois, eu já quero estender a todos os rotarianos e aos não rotarianos que estão aqui e partilhar junto para uma condição social melhor para todo cidadão, para todo o cidadão de Itapoá e de região. Muito obrigado. A senhora Carolina Dormida Vieira, presidenta do Rotary Club de Itapoá, para que faça saudações aqui em nome do Rotary Club, por gentileza. Boa noite a todos. Inicialmente, quero agradecer aqui a presença de Deus por estar aqui, como sempre faço em todas as minhas ocasiões. Meu Mestre Jesus, a quem sempre em orações peço força e sabedoria para conduzir a minha vida e como lidar com o próximo. Agradeço aqui também a presença do nosso vice-prefeito, Dr. Josênio, do nosso governador eleito 2014-2015, Sr. Celso,
do Distrito 4650, o presidente da NVLOG, senhor Alcides, e a todos os companheiros do Rotary Clube de Joinville, nosso padrinho, aos companheiros do Rotary Clube de Garupa e a todos já nominados pelo protocolo, senhoras e senhores aqui presentes. A noite de hoje deve ser dedicada a agradecimentos, reconhecimentos e homenagem àqueles que tão galhardamente aceitaram o desafio de transformar sonhos em realidade. O sonho é próprio de todos nós. Não há nenhuma realidade sem antes tenha sonhado com ela. Sonhos que aproximadamente há 3 anos foi idealizado pelo Rotary Clube de Itapuá, o projeto comunitário que é o ônibus coletor de sangue e medula óssea. E realidade, quando no dia de hoje estamos materializando a primeira parte desse projeto, que consiste no recebimento de ônibus pela empresa MVLOG, que posteriormente será transformado no Hemocentro Móvel. Com muita fé, a família Rotary, presidente após presidente, caiu em campo em busca de conseguir um ônibus. Não tardou muito. Numa bela noite, os companheiros do nosso clube de Joinville aqui, nosso clube padrinho, Celso e Juarez, nos trouxeram a notícia. A empresa MVLOG, estava nos doando o tão sonhado ônibus, que na data do recebimento seria dia 29 de julho de 2013, hoje. Meus queridos, a parceria VMLOG nos proporcionou a vencer a primeira parte do nosso projeto, que cuida do bem mais precioso do ser humano, que é a sua vida, com a doação do ônibus. A partir de hoje, está lançada a segunda fase, que consiste na adaptação do ônibus do Hemocentro. Para isso, conclamo a todos aqui presentes que se unam a nós com a mesma fé já demonstrada para que possamos presentear a Hemocentro de Joinville em benefício de toda a população dos municípios que fazem parte da UNESC do Norte de Santa Catarina e municípios vizinhos, o nosso produto final que será o Hemocentro Móvel. Esta empreitada, cujo orçamento com valores de 2012 foi distribuída para a NASA alguns presentes, atualizado para os dias de hoje, que será estimado no valor de R$190 mil, aproximadamente. Peço com fé a todos os empresários, autoridades, amigos, amigas aqui presentes, vamos nos unir com toda a força para que possamos concretizar esse projeto. É mister que se fale um pouco da história do Rotary. O Rotary Internacional é embrião de toda a organização que se espalha por mais de 200 países e conta com mais de 1.200.000 de associados do mundo. É o único clube de serviço com assento permanente na ONU e que, através de um projeto bem planejado, a partir de 1985, iniciou e conseguiu erradicar a pólio em 99% da população mundial. Mas, infelizmente, ainda há países que, por preconceito religioso e problemas políticos, ainda não permitem que seus habitantes tomem a vacina. O Rotary Club foi fundado em 23 de fevereiro de 1905, em Chicago, pelo advogado Paul Hepp, com a colaboração de amigos. O objetivo do Rotary é estimular, fomentar o ideal de servir, adotando a máxima, dar de si antes de pensar em si. O Rotary não é filantrópico, social, esportivo ou literário. É um clube de serviço que se empenha pelo desenvolvimento, estímulo, compreensão, boa vontade e relações amistosas entre os povos do mundo, baseado no ideal de servir.
O primeiro agradecimento final deve ser feito a Deus para que Ele continue iluminando a continuidade desse maravilhoso projeto, que após concluído, virá ajudar a população e com certeza salvando muitas vidas. Quero aproveitar para agradecer a família Rotária de Itapuá, constituída de meus queridos e queridas guerreiras, que prontamente responde a todos os chamados quando solicitada, aqui representada pelo Rotary Clube de Itapuá, o Rotaract, a SR e o Rotary de Joinville. Agora peço licença a todos para prestar uma singela homenagem a M. Velog, através do seu representante, o senhor Assis, aqui presente, que solicito que se dirija à frente da mesa para que possamos materializar nossos agradecimentos. Meu muito obrigado a todos e um voto de saúde, paz e amor. Presidente da CR de Itapuá, por gentileza. Boa noite a todos, boa noite autoridades. Parabéns ao Rotary Clube de Itapuá pelo grande e importante projeto que com certeza vai fazer a diferença em nossa região. A SR de Itapuá esteve presente no 33º Encontro Distrital da Amizade em São Bento do Sul no último sábado, dia 27 de julho. Fomos surpreendidas com dois troféus. O troféu Integração para Fortalecer, por estarmos juntas com a coordenadoria e orientadora, recepcionando e orientando as companheiras de garupa para, se possível, uma futura ASR no município. O troféu Coordenadoria Ivani Paiva Gatti, o prêmio mais importante entregue pela Coordenadoria Distrital. O prêmio foi a recompensa pelos trabalhos que a ASR de Itapuá realiza na comunidade, como a Pizza Solidária, o projeto Brinquedos e Brincadeiras com a Pastoral da Criança, Mutirão das Gestantes, entrega de relatórios em dia, entre outros. E também pela integração com o Rotary Clube de Itapuá, em especial na Noite das Massas e Noite Árabe. Quero dar os parabéns às associadas, ao Ceni, ao Romildo e à Marilene, todas muito importantes em cada projeto que realizamos, mas em especial a companheira Marilene, que sempre com boas ideias e muita disposição, não tem medido esforços para ajudar a manter esta casa de pé. Parabéns também ao CELI pelos prêmios terem sido entregues na sua gestão como presidente, à companheira Romilda pelo empenho e dedicação, e às nossas sempre colaboradoras, a Elaine, Thelma, Neia, Tuti, Heloísa e a Denise. Transmito também aos companheiros rotarianos de Itapuá, em nome da orientadora Tânia Fischer, forte abraço e parabéns pelo projeto. Obrigada a todos. Convido a companheira Nilce Campos, coordenadora distrital da Casa das Amizades. Boa noite a todos. É uma alegria estar aqui com vocês e quero parabenizá-los pelo ônibus, né, que é um sonho realizado, e também pela parceria que enche meu coração de felicidade, que tem o Rotary Clube de Itapuá com a ASR de Itapuá. Isso é muito importante. Essa união, essa força, trouxe como resultado o troféu que vocês acabaram de ver, né? O troféu coordenadoria e o troféu integrar para fortalecer. Eu quero dar parabéns a todos vocês, rotarianos e companheiras da Casa da Amizade. Muito obrigada.
A irmã Cleusa Lucrécia Casazan, representante de Dom Irineu, por gentileza, dona. Irmã Cleusa. A finalidade da presença de Dom Irineu seria para benzer o nosso ônibus, mas eu tenho certeza que em espírito, com a sua representante aqui, a irmã Cleusa, nós simbolizaremos isso com bastante amor e carinho, né, irmã? Boa noite, que Deus seja louvado pela nossa presença e por este carinho todo. O Brasil ainda está vivendo uma alegria grande da palavra, do amor, do gesto de bondade de um grande pastor da igreja, não só católica, mas de todas as igrejas que o Papa Francisco conseguiu unir nesses dias. Garanto que todos nós trazemos no coração esta alegria da simplicidade deste homem e da sua humildade. Por isso, hoje, nada mais justo do que dizer a todos que o sonho que se sonha só não passa de um sonho, mas o sonho que se sonha junto torna-se realidade. Parabéns a todos por esse gesto de solidariedade e amor à vida, que é o que Deus mais nos pede. Coragem, força e fé a todos. Amém. Nosso companheiro Durval Uber, presidente do Rotary de Joinville, nosso clube padrinho. Boa noite a todos. Eu gostaria de cumprimentar a presidente do Rotary Clube de Itapuã, companheira Carolina. E em nome da Carolina, eu cumprimento a todos da mesa que já foram nomeados pelo protocolo. Nesse momento, eu estava olhando a hora, eu me lembro lá do nosso clube, o RC Joinville, o Rotary Clube Joinville, que quando o garçom ele começa a colocar fogo para preparar a marmita do jantar, ninguém escuta mais ninguém. Então eu vou ser o mais breve possível. Esse projeto da coleta de sangue, isto eu imagino que quase todas as famílias já tiveram algum problema familiar que precisaram de sangue. Acredito que poucas famílias escapam disso. Você só sente a necessidade quando está lá no hospital precisando de uma transfusão ou algo maior como é a medula óssea. Então, o passo maior, eu acho que o Alcides, que foi a doação do ônibus, acredito que foi dado. Nós temos que nos empenhar, todos os clubes que representam a UNESC, que são Itapuá, Garuva, Joinville, São Francisco do Sul, Araquari, acredito que chegamos em Guaramirim, eu não sei se eu esqueci mais alguma, São João do Itaperiú, Barra do Sul também. Então, a todos os companheiros e clubes dessa região, nós agora vamos ter que nos empenhar em tentar rechear o ônibus. Era isso que eu tinha que dizer. Muito obrigado. Convidaria o senhor Marco Harvard, diretor comercial do Porto. Boa noite. Em primeiro lugar, obrigado ao Rotary pelo convite e por esse grande projeto. A AMG, pela doação muito importante que foi feita. Eu acho que esse é só o começo, como já foi dito aqui. A intenção nossa agora é todas as instituições, incluindo o Rotary, incluindo o Porto de Itapuá, a ajudar a encontrar mais investidores, encontrar mais doadores, para que a gente possa completar o trabalho e as outras fases que nós temos para fazer com que realmente esses ônibus entrem em ação. O Porto vai estar, obviamente, assim como outras várias obras sociais, ajudando nisso, apoiando até o final. Então, obrigado, Rotary, obrigado, AMG, e conte conosco. Muito obrigado. Convido o companheiro Odair Floriano, presidente do Rotary Clube de Garoa.
Boa noite a todos. Gostaria de saudar o senhor Celso de Camargo Campos, governador eleito 2014-2015, de sua esposa Nilce, a nossa presidente Carolina de Itapuá, aos nossos padrinhos, que é o Rotary Clube de Joinville e o Rotary Clube de Itapuá. Tivemos muita sorte de termos dois padrinhos. Um já é difícil, mas dois é gratificante. E gostaria de agradecer assim, as demais autoridades, aos diretores da VM Log, nosso muito obrigado, da família Rotário. Aos visitantes, um forte abraço, Rotário. Aos meus extraordinários companheiros de Rotary, de Garuva, nosso muito obrigado, uma boa noite, meus extraordinários. E o Rotary de Garuva estará apoiando este projeto, transformando vidas. Porque viver Rotary é transformar vidas. O Rotary de Garuva deixa a todos um forte abraço e agradeço a todos pelo apoio e pela dedicação. E logo, logo, como já disse o palestrante anterior, vamos rechear este ônibus para pôr em prol a nossa comunidade. É isso aí, uma boa noite e bom apetite depois a todos. Obrigado. O companheiro Cláudio Veiga, presidente do Rotary de São Francisco do Sul. Boa noite, presidente Carolina, né? Cumprimentando a presidente, cumprimento todos da mesa, como já foi dito no protocolo, e boa noite a todos nesta noite. Bom, é com muita alegria que o clube de São Francisco do Sul participa essa noite com o clube de Itapuá e os demais companheiros. É muita alegria vê-los com esse projeto, ainda mais todos nós fazendo parte desse projeto. Bom, eu gostaria de trazer um recado dos nossos companheiros de São Francisco do Sul, que a gente apoia esse projeto e já nos próximos projetos nossos, até que agora vai ser a nossa noite de massa, todos os projetos serão no mínimo 15% de todos os nossos projetos que a gente vai doar para esse projeto do ônibus. Tá? No mínimo, então a gente vai rever todos os projetos que a gente já lançou e no mínimo 15% dos nossos projetos já vão ser doados automaticamente ao projeto do ônibus. Ok? Isso eu gostaria de falar essa noite. Muito obrigado. Convido o nosso companheiro Josênio, vice-prefeito da cidade de Itapuá, representando o prefeito Sérgio. Boa noite, companheiros. Saudando a mesa, nossa presidente Carolina, nosso amigo Celso, o Alcides, os demais componentes da mesa. Hoje é uma noite muito especial para nós, rotarianos de Itapuá. Primeiramente, eu gostaria de quebrar esse protocolo. Por favor, companheiro, Atílio. O companheiro Atílio foi... Esse companheiro aqui que foi o mentor, o autor desse projeto, esse grande projeto. Esse homem aqui não tem tamanho, mas tem um coração muito grande. Obrigado, Tio. Obrigado. Pagar a conta. Eu, como sócio, fundador desse clube de Itapuá, fico orgulhoso. O único restante da fundação é o José aqui de Itapuá. Nosso clube. Obrigado, nosso padrinho, Joinville. Esse foi lançar a primeira pedra, que é o ônibus que está aí. Obrigado ao Cidas, da VMLog. Obrigado ao Porto, que são nossos grandes patrocinadores. E os demais empresários da cidade que nos ajudaram. Muito obrigado, boa noite a todos. Para proferir as palavras finais, convido o companheiro governador eleito 2014-2015, Celso. Por gentileza. Boa noite. Saudando a presidente Carolina e ao governador 1988-1989, Luiz Roberto Franco, eu saúdo a todos os rotarianos presentes.
saudando a coordenadora distrital das Casas da Amizade, das Associações de Senhoras e Rotarianos, a Nilce do Carmo Campos. Eu saúdo a todas as senhoras das Casas da Amizade, presentes. E saudando o meu amigo Alcides, eu saúdo a todos os presentes. É com uma enorme satisfação que, em nome do governador Leopoldo de Face, dessa gestão, ausente por motivo de estar cumprindo as suas obrigações notárias, hoje está visitando o Rotary Club de Blumenau e, infelizmente, não teve como ele alterar essa agenda. E em meu nome, como governador 2014-2015, eu quero agradecer a VMG Log por ter doado um ônibus para que nós consigamos dar início ao projeto, efetivamente ao projeto do EMOSC móvel, que vai fazer a coleta de sangue e medula óssea. Eu estava brincando com o doutor, que eu não estou vendo ele agora. Vai sobrar muito, está lá no fundo, né? Vai sobrar muito serviço, doutor. Com certeza. E algumas autoridades de outros municípios também foram convidadas, mas não puderam estar presentes. Alcides, você não sabe o bem e o empurrão que vocês estão nos dando. Muito obrigado de coração. O lema deste ano é viver Rotary, transformar vidas. E nós não estamos fazendo nada mais e nada menos do que isso, com a ajuda de algumas empresas que começou com a VMG Log e com certeza teremos mais parceiros. O Cláudio, nosso presidente de São Francisco do Sul, já começou fazendo uma bela doação. São Francisco do Sul arrecada um bom dinheiro com os projetos deles. E 15% estão na casa. Nossa primeira noite de massa, nessa 5%. Então isso, a gente participa lá. São Francisco também é nosso afiliado. E estão todos convidados, se o meu presidente me permite, para a festa de 80 anos do nosso clube, né, Durval? Tá? Muito obrigado a todos e vamos fazer bom uso do que nos está sendo doado pela VMG Log. E eu peço uma salva de palmas, não só ao Alcides, mas ao corpo diretivo da VMG Log, que está sentado logo ali. Eu pediria que vocês ficassem de pé também. Muito obrigado a todos. Faz a palavra do governador, que seria hoje. Mas antes de encerrar, eu gostaria de chamar o senhor Marcelo do EMOSC, Democentro. Por gentileza, Marcelo. Para falar na parte técnica de como funciona o EMOCentro, né, eu estou com a gerente técnica aqui presente, a Tássia. Tássia, por favor. Que vai falar com mais propriedade sobre como funciona o EMOSC na parte técnica, né, desde a captação do sangue até a transfusão. Eu peço para que dirija a palavra a vocês, vai ficar. Primeiramente, boa noite a todos. Já fui apresentada, né? Então, o EMOSC hoje é uma organização social, tá? Administrado e apoiado pela FAES, que é uma fundação de apoio ao EMOSC CEPOM. A missão do EMOSC, especialmente de Joinville, é prestar serviços de excelência na área de hemoterapia e hematologia
para toda a população norte de Santa Catarina. Temos a satisfação de poder falar que, mesmo entre os problemas enfrentados no ramo da saúde, a hemorragia do estado é referência hoje no Brasil. Uma parte desse sucesso é decorrente da própria população catarinense, que se faz representado por diversas entidades não governamentais geridas por líderes comunitários. Posso dizer, em nome do Hemocentro Regional de Joinville e região, que temos a sorte de contar com a maior e mais respeitável organização não governamental da humanidade, que busca de forma ética prestar serviços voluntários em prol da comunidade. É com muita alegria que agradeço o auxílio recebido dos senhores. E podem ter certeza que a população será também beneficiada. E antes de encerrar, gostaria também de pedir que as pessoas aqui presentes, que gozem de boa saúde, se dirijam ao Hemocentro Regional mais próximo e façam sua doação de sangue. Com isso, a gente vai aumentar mais ainda o espírito do voluntariado, que já lhe é pertinente, especialmente aos rotarianos. Muito obrigada. Um dos trabalhos primordiais é a captação de sangue. Tá? Nós temos hoje no Hemócio um ônibus que fica lotado em Florianópolis. Então, assim, o setor público adquirir é um custo alto. Então, com essa ajuda da comunidade e um anseio grande do Hemocentro Joinville é a coleta externa, uma coisa que a gente fica muito aquém da necessidade de conseguir. Então, assim, esse ônibus, vocês podem ter certeza, tá, que ele vai ser muito bem aproveitado, e a gente vai não desmir esforços, comprometimento do Hemócio, que é a parte humana, vocês são a parte do ônibus, né, do recheio do ônibus, o Hemócio que se comprometeu com a doutora Denise naquela nossa primeira visita, que o material humano, os técnicos que realmente fazem acontecer a coleta, as captadoras que fazem buscar o valor, assim vai ter um empenho muito grande para que esse projeto realmente, com ônibus, com Hemócio, que realmente funcione, né, e esse todo anseio de vocês seja realizado, seja concretizado com o nosso empenho, né, na captação do doador para executar esse projeto de vocês. Muito obrigado. Agradeço mais uma vez a presença de todos. E dou por encerrada a nossa reunião. Ao lado do seu Alcides Bertoli, ele que é o presidente da VMG Log, que fez a doação de um ônibus para montar um hemocentro móvel para o Rotary Clube de Itapuá. Olha, a alegria é grande e parabéns pela atitude. Bom, a alegria é recíproca, né? É muito bom poder participar de uma atividade como essa do Rotary, onde você está procurando sempre fazer o bem para os seus semelhantes. Nós fizemos a primeira parte, nós estamos ajudando e a gente acredita e tem certeza que com a presidente Carolina vai conseguir angariar mais fundos, mais gente participando, para que o sonho de ter um hemocentro móvel seja completamente realizado. Como é que foi a primeira notícia para o presidente da sua empresa saber que será uma doadora de um ônibus para uma entidade tão importante que é o Rotary Clube? Para nós é muito importante, né? Essa participação com a sociedade, a interação com a sociedade, ela é importante. Nós somos uma empresa de logística. E o que, que tem a ver um ônibus, logística? Mas o que a gente sente é que a população precisa estar próximo. Nós, eu, você, qualquer um de nós pode precisar de uma doação de sangue. E se a gente propiciar os meios para que isso aconteça, nós nunca vamos ter problema. Então, a nossa ideia é participar. Gostaria que os nossos amigos teleinternautas prestassem bem atenção nessa empresa, porque empresa que presta solidariedade é empresa sempre presente também para vencer na vida. Estamos ao lado da anfitriã da noite aqui, a presidente do Rotary Clube de Itapuá, a dona Carolina Vieira, que vai falar para a gente da satisfação de estar recebendo
um ônibus para fazer então um hemocentro móvel para as pessoas doarem sangue. Dona Carolina, como é que é esse projeto bacana e como é que você está sentindo nesse momento? Esse projeto foi idealizado há 3 anos e hoje, com a parceria da VM Log, foi para nós assim, muito gratificante, porque já deu a metade, um empurrão já no nosso projeto. Estamos aqui ao lado do governador, em exercício agora, 14h15, porque ele está representando aqui o seu Leopoldo Efassi, que é o atual governador, que está em outro compromisso na cidade de Blumenau. Mas ele veio aqui para ver a entrega do ônibus e o Rotary Club se sente muito orgulhoso disso, né? Ah, sem dúvida. O lema de Rotary é dar de si antes de pensar em si. E o lema deste ano é viver Rotary, transformar vidas. Que é o que a gente está fazendo com a doação desse ônibus para o hemocentro móvel dos municípios da Amunesc. Esperamos que seja muitíssimo bem utilizado. E o que o senhor espera agora da segunda parte, que vai ser os equipamentos que vão para poder fazer a unidade móvel, seja do hemocentro, vai ter ajuda além de patrocinadores da cidade também, que serão privilegiadas do norte de Santa Catarina? Ah, sem dúvida. O Rotary Club de São Francisco do Sul já disse que todas as rendas provenientes de festivas deles serão doados 15% da renda das festivas. Algumas empresas já estão mapeadas para serem visitadas. Sem dúvida nenhuma, o Porto de Itapuá vai ser uma das empresas visitadas, a Fest Cargo, as empresas de Joinville, que também participam da Amunesc, Garuva e Barra do Sul, Araquari, Campo Alegre e Itapuá. Entre outras, né? Entre outras. Todas as cidades da Amunesc vão ser beneficiadas pelo hemocentro móvel que vai ficar sediado em Joinville. Para encerrar, nós gostaríamos que o senhor falasse sobre a nossa presidente, uma mulher representante do Rotary Club Itapuá. O que o senhor tem a dizer disso? Bom, o Rotary hoje trabalha com muitas mulheres. Nós somos 1.250.000 rotarianos no mundo. Mais de 150 mil já são mulheres. E após a minha governadoria, nós já temos indicada uma governadora. Olha que maravilha. Mulher de Jaraguá do Sul, a companheira rotariana Isabel vai ser a governadora. Então, a mulher está perfeitamente inserida no contexto rotário. Está aí a dona Carolina Vieira, né, que agora que é a nossa presidente, fazendo um bom trabalho também, né? Sem dúvida nenhuma. Ela já começou a gestão ganhando um ônibus, né? E isso é motivador e isso está trazendo muito o Rotary de Itapuá a baila no distrito como um todo, pode ter certeza. A companheira Carolina é uma companheira que está chamando a atenção no contexto de Rotary. É uma pessoa que está muito enfronhada com tudo que está acontecendo no nosso distrito. É participante ativa e, em nome da governadoria, eu gostaria de parabenizá-la por esta gestão que está se iniciando e se iniciando com muita coisa boa que vai ser trazida para a comunidade de Itapuá. Parabéns, Carolina. Estamos ao lado do presidente do Rotary Club de São Francisco do Sul, Cláudio Veiga, que também veio prestigiar a entrega do ônibus e vai ser participativo com 15% dos festivos, tudo que for arrecadado na cidade lá de São Francisco, para ajudar no equipamento, a segunda parte do hemocentro móvel, que é esse ônibus. Satisfação e parabenizar você. Oh, a gente que só tem que agradecer e parabenizar a presidente Carolina, né, pela iniciativa que vem sendo aqui no Clube de Itapuá. E a gente gostaria até de comunicar
que na próxima festiva nossa, que vai ser agora em setembro, que vai ser o nosso Encontro das Massas, na nossa noite festiva, que a partir da nossa noite festiva de massas, toda a arrecadação das nossas festivas serão 15% de todos os eventos para esse projeto do Clube de Itapuá. Tá certo, e queremos parabenizar você também por fazer uma belíssima administração através do presidente, agora lá do São Francisco do Sul. Como é que está por lá? Então, a gente está com vários projetos, né? Estamos com o projeto do Boa Visão, estamos também com o projeto da cadeira de rodas, que a gente tem o banco de cadeira de rodas, tire o lacre da latinha para a gente juntar os lacres para arrecadarmos para a cadeira de rodas. Caroline, a gente do Rotary Club de São Francisco do Sul, estamos vindo aqui nesta noite para desejar uma boa administração para você e parabenizar pela essa iniciativa, né? E estamos de braços abertos até para apoiá-la nessa iniciativa e nesse movimento, né, que está se iniciando agora do projeto do ônibus. E sabemos que é um projeto grande, audacioso, mas com a sua força, que você sempre mostra para todos nós, para todos os companheiros aqui do Rotary Clube de Itapuá, sabemos que vai dar tudo certo, ok? Um grande abraço e persevere que bons frutos serão colhidos nessa sua gestão do Rotary aqui de Itapuá. Um abraço. Aqui ao meu lado, o presidente da Associação Cultural Comunitária de Itapuá, senhor Ramos Chaves, mantenedora da Rádio Itapuá FM, que é esposa da dona Carolina, presidente do Rotary Clube de Itapuá, que vai falar da sua esposa agora. Tá feliz, senhor Ramos? Um ônibus aí, o Hemocentro, quanta gratidão, né? Falar da Carolina é muito interessante e para mim é muito simples, pois nós estamos juntos já há mais de 41 anos e sempre vi nela uma pessoa de alta definição, de bom trabalho, boas ideias, dinâmica, né? E agora, ao assumir a presidência do Rotary de Itapuá, ela tem demonstrado em todas as ocasiões esse fato. Esse projeto que hoje foi entregue o ônibus para nós, ele é muito importante e realmente é uma coisa assim estupenda, né? Porque não é qualquer estado que tem um ônibus coletor de sangue e de medula óssea. E nós estamos nesse projeto e acreditamos tranquilamente que chegaremos lá. Porque agora é a primeira etapa, depois nós vamos ter que montá-lo para... Nós vamos entregá-lo para a Hemocentro de Joinville. Mas o custo desse é violento, vai uns R$190 mil. E vamos ter que começar a angariar fundos para conseguir. E a Carolina, então, realmente ela é uma pessoa dinâmica. Então eu parabenizo muito ela e procuro de uma forma assim simples, naturalmente, dar a maior força possível. E no que for a meu alcance, eu estou sempre presente. Eu parabenizo ela e peço a Deus que a abençoe nessa trajeto. Estamos ao lado do presidente do Rotary Clube de Garuva, cidade vizinha aqui de Itapuá, seu Dair, e ao lado do ex-presidente, né, que hoje cuida das imagens do Rotary Clube lá de Garuva, meu grande amigo seu Alcir, proprietário da Rádio Máxima FM também. Vamos conversar com eles agora. Presidente, satisfação estar aqui na nossa TV Itapuá. E como é que o senhor sente assim um ônibus vindo para a nossa região e Itapuá conquistando esse ônibus? Olha, é uma excelente, né, adequação que nós vamos ter em termos de recolher, né, um banco de sangue para a nossa região norte é muito importante, e o Rotary Clube de Garuva está apoiando essa ideia, inclusive com alguns projetos, mais incentivos para arrecadar, e como já falamos há pouco, nós vamos rechear esse ônibus para pôr à disposição da comunidade, tanto de Garuva como de Itapuá e Joinville, para a região norte. E o pessoal lá de Florianópolis com certeza está muito feliz por essa aquisição do ônibus, e vamos apoiar aí a nossa presidente Carolina. E como é que o senhor se sente hoje aqui, sabendo que um ônibus vai vir para a nossa região para coleta de sangue, fazer um hemocentro móvel? Esse realmente é um projeto humanitário que é realmente que vem de encontro com o lema do Rotary, que é servir, né?
Então, fazer com que o cidadão se sinta melhor, que tenha o apoio. E a nossa presidente Carolina aqui de Itapuá, ela recém assumiu o Rotary Clube de Itapuá, já recebendo essa missão tão grande, tão importante, e que realmente hoje eu senti aqui que o apoio para ela será muito grande, o tanto do Rotary Clube de toda a região norte aqui de Santa Catarina, e também das empresas que estiveram presentes aqui, como Porto Itapuá, e a empresa que doou o ônibus, que realmente já se manifestaram com apoio. Então, a presidente Carolina, desejamos todo o sucesso e ela pode contar com a gente também. Nossa presidenta Carolina, é presidente do Rotary Clube de Itapuá, deseja a você toda a sorte do mundo. Você está bem apoiada, pode contar com Garuva, com a nossa administração, como presidente do Rotary Clube de Garuva, eu, Odair Floriano, me comprometo a colaborar nesse projeto, viver Rota e a transformar vidas. Principalmente com esse projeto do ônibus para o EMOSC de Joinville. Carolina, eu como fui presidente, quer dizer, presidente de 2012, 2013 do Rotary Clube de Garuva, quero deixar a você aqui o nosso grande abraço e dizer a você que realmente você tem uma luz muito boa com o apoio que você tem dos seus companheiros e com os companheiros nossos de Garuva também você terá um grande apoio. E é isso que nós desejamos, que você realmente, com o sucesso que você vai ter com esse projeto, será o sucesso de toda a região norte de Santa Catarina. Música.